Bom dia, boa tarde, boa noite. Primeiramente, obrigado por você estar aqui. Meus amigos, hoje eu tenho uma pergunta para fazer para vocês aí, se você já sabe o que é o H265, o H265, que vem surgindo aí nos novos receptores. Se você vê aí as postagens dos novos receptores que a gente coloca aí para você, você vai ver que tá vindo uma sigla sempre assim, agora com H265, H265. Né? E aí a pergunta, você sabe o que que significa isso? Então vamos lá, vamos tentar explicar para você de forma simples e rápida o que vem a ser o H265. Ele nada mais é do que um compressor de imagens. Com esse sistema, pessoal, a gente vai ser possível a compreensão de imagem ser comprimida 10 vezes mais do que o anterior, que era o H264. Com isso, o que que vai acontecer? Cada vez a gente vai ter imagens mais nítidas e mais perfeitas das nossas televisões, receptores, celulares e tablets. Então esse sistema vem sendo adaptado aí e os novos receptores já estão contendo esse sistema, né, de compreensão de imagem dentro dele. Então é uma inovação. Não tinha o hardware até há pouco tempo atrás, ele era aproveitado no que já tinha, e agora ele está vindo aí com os novos hardware, já vindo os novos receptores que tem. Isso é bom porque cada vez mais e mais você vai ter uma imagem mais nítida e de mais qualidade aí no seu receptor. Então, várias marcas já estão incorporando a elas esse novo tipo de compreensão de imagem, que é o H265, H265. Então, se você hoje vai adquirir um receptor, é bom você dar uma olhada e verificar aí nesse receptor se já tem esse sistema nele. Mas se você olhar em vários deles que foram lançados aí, tipo o Inet 4, o GlobalSat, o GS500, todos eles já vem incorporado neles aí o H265. É um sistema que vai ser muito importante para quem tem aí televisões 4K ou que vai adquirir uma televisão. E no futuro acaba que tudo passa por isso daí. A inovação, a tecnologia vai aumentando, né? E obviamente esse sistema também vão vindo junto aí com as novas tecnologias. Então, para você já ficar por dentro aí, se você for comprar hoje um receptor, é bom você já olhar se já tem esse sistema, que já é uma tendência para o futuro de estar aí em todos os satélites, tablets, celulares, todos eles vão usar esse sistema, porque ele vai o que? Ele vai comprimir o formato de imagem até 10 vezes, para você ter uma noção do que é comprimido hoje em dia. Então é muito viável e é óbvio que todas as empresas vão optar por esse sistema e vai haver essa mudança aí nos receptores, nos tablets, celulares e etc. que usam imagens, né? Vamos passando aí para o H265. E não é uma coisa que é para o futuro, é uma coisa que já está acontecendo no presente, como eu disse. Se você vê aqui mesmo no nosso canal, aqui no canal Tá Ligado, no canal Mania de TV, se você dá uma olhada aí nas postagens dos lançamentos para 2016 que a gente está colocando, essa já é uma realidade presente praticamente em todos os novos lançamentos que as empresas estão fazendo aí no mercado. Esses lançamentos estão chegando e junto com ele já esse novo sistema, o H265 ou H265. Espero que eu possa ter explicado para você um pouco e tenha te convencido que isso é de fundamental importância na qualidade da imagem que vai ser transmitida, né, para os seus aparelhos, e que se você for comprar um aparelho aí, dê a opção para esses aparelhos modernos que já estão vindo aí com essas novas opções. Talvez até o momento você não use tanto, mas a certeza que a gente tem é que você realmente vai ter que usar esse sistema. Não tem como você fugir. Você vai chegar a um ponto que você vai ter que usar, porque as empresas todas estarão usando ele. E aí algumas empresas já saíram na frente e já lançaram os seus receptores, né, os mais modernos agora, com 4K e com o H265 ou o H265. Daí a importância da gente estar passando essa informação para você, para que você fique por dentro, você que ainda está na dúvida de qual receptor você irá adquirir. Então tem aí mais essa opção e mais esse aí que você tem que verificar aí na hora da compra, se tem no receptor que você está comprando, já tem o H265. É preferível que o preço não vai alterar muito, mas você vai ter um equipamento de ponta, um equipamento moderno.
Então já é mais uma informação para você que pretende aí adquirir um novo receptor. Meus amigos, então é isso daí. Eu espero que eu possa ter ajudado a vocês. Se você gostou, dê aquele seu like. Se inscreva no canal, você vai estar ajudando a gente. E se você quiser ajudar mais ainda, né, divulgue os nossos vídeos nas suas redes sociais. Deixo aqui um grande e sincero abraço a todos vocês e até os nossos próximos vídeos tutoriais, onde a gente vai estar trazendo aí mais informação e o que está acontecendo aí no mundo dos receptores. Meu amigo, mais uma vez um grande abraço a todos vocês e até os nossos próximos vídeos tutoriais aqui dos canais Mania de TV e canal Tá Ligado.